E sou muito complexado. Se eu fosse uma aranha, eu ficaria com medo de picar uma pessoa e chateá-la por não dar-lhe superpoderes. O grilo normal faz cri cri cri, o grilo triste faz cry cry cry. Quando lembro de tudo que já vivi, a melancolia não sai, sai, sai. Eu era uma criança solitária que não tinha amigo imaginário. Meu cavaleiro do zodíaco favorito estava morto desde o início. Era o Sagitário, a semelhança entre eu e ele e o brilho de uma estrela. É que nós três já morremos faz tempo. Vem uma palavra, rima exatamente com o tempo. Mesmo você procurar no Google, na barra de pesquisa, palavras que rimam com o tempo, as respostas infinitas serão palavras que terminam com o tempo. Na verdade vai aparecer contratempo, entretempo, passatempo, tempo, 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 tempo. E uma hora vai aparecer templo. Mas você falar que templo rima com tempo é você favorecer o argumento que o Cebolinha, ou na verdade assim, o Maurício de Souza, uma hora fumou crack e ele colocou um L aleatório numa palavra que o Cebolinha falou, simplesmente encaixou numa sílaba inadequada. Então assim, templo não rima com tempo. E você me fala também que Joaquim Pô rima com tempo? Joaquim Pô não rima com tempo. Joaquim Pô e tempo tem tônicas diferentes. E sempre pode piorar, principalmente se tratando de você. Se eu fosse um beija-flor, eu morreria bebê. Existem várias qualidades que eu não tenho além da beleza, e contar piadas é o meu mecanismo de defesa. Sou uma pessoa mediana que se sente abaixo da média. Ter nascido é o motivo do meu drama. Assim que eu vou morrer, então tudo é uma comédia. O grilo normal faz cri cri cri, faz cry, cry, cry. Quando lembro de tudo que já vivi, a melancolia não sai, sai, sai. Mais uma vez! O grilo normal faz cri, cri, cri. O grilo triste faz cry, cry, cry. Quando lembro de tudo que já vivi, a melancolia não sai, sai, sai. Sai, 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 sai. Sai, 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 sai. Dia 20 de abril, 4h20 mundial. Essa música estará disponível no Spotify, Google Play, Deezer e outras plataformas digitais. No meu novo álbum, Demotape. Então é isso aí, eu sou o Gabi. Tchau!